ficou a pensar nisso? Não, fiquei magoado com o trabalho, estou muito mal. Sabes que no grau 1 no grau 1 foi o tempo todo nisto. A minha pergunta é, vamos ter que convida para fora. Tempo todo nisto. O que é que ele faz igual agora no grau 3? No grau 2 e no grau 3. Isto é um grau 1. E a senhora admitiu que não consegue mal. No grau 1. Mas se o convidam ou... Não, eu penso que com o teu volume tu os consegues desconcentrar. Ah, então os ténis são teus? Eu também achei que isso cheirava muito a mal. Lava com água, peraí. Boa, super.